Fala aí, galera, tudo beleza? Estamos aqui antes do vídeo pra dar um aviso pra vocês rápido. Mano, o vídeo tá muito legal, então eu achei o vídeo tão bacana que eu vou fazer uma pergunta pra vocês se vocês querem que nós tornamos isso um quadro no canal, mano. Só que pode ser em outro jogo se vocês quiserem, nós podemos estar usando outros jogos, também outros castigos. Então quero que vocês deixem aqui nos comentários se vocês quiserem que nós continuemos. E caso sim, né, deixe aqui o jogo e o castigo que vocês querem. E é claro que pra trazer esse vídeo comigo, eu estou trazendo um parceiro meu que é o Zairo. Fala aí o que vai acontecer lá no teu canal. Então, galera, beleza? Eu sou aí do canal Titânio dos Games. Fizemos essa partida aí no FIFA, né, do ovo. Então, o que que acontece? Lá no COD vai ter duas partidas de volta, multiplayer, nós dois. E quem perder vai estar pagando castigo também, com medo e limão. Então, mano, vai lá no canal dele. Provavelmente nós ainda não postamos, nós vamos preparar esse vídeo depois. Mas o link do canal dele vai estar aqui na descrição, e pra não perder, é o primeiro link na descrição. Se inscreve lá, mano, se inscreve, que vai ficar da hora demais. E, mano, bora lá, velho. O vídeo ficou bacana demais, então se liga aí. E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manoel Elba e vamos comigo para mais um vídeo. No vídeo de hoje é mais um vídeo da nossa série de variados. E, mano, hoje é um bagulho totalmente diferente, totalmente fora do comum, que eu vou estar fazendo uma multiplayer aqui, que eu tô trazendo um parceiro meu aqui, o Zairo. Fala aí, galera, tudo beleza? Vou estar tentando jogar aí com ele, mano, nessa gameplay aí. Eu vou estar indo com a Inter de Milão. Eu ainda vou ver, eu vou com o Manchester United, então. Barcelona também já é muito apelo, né, velho? Então vamos com o Manchester. Eu nunca joguei, vale a pena dizer que eu não joguei nenhuma vez com o Manchester nesse FIFA. Então vamos com uniformes clássicos. Beleza, fechei o meu time, cara. Meu também. Linha de 3, Rashford, Ibrahimovic e Martial. Não sei se esse time é um pouco apelão, né? Mas beleza. Beleza, tá no lendário, Lipo. Bora lá. Jogo aqui. Manchester United e Inter de Milão. Vale a pena dizer que eu tô fazendo também. Vamos fazer lá no canal dele também. No Call of Duty, mano. Então se inscreve no canal dele. É o primeiro link na descrição. Se inscreve lá. Porque nós vamos fazer um Call of Duty. Que é claro que quem perder lá também tem que pagar um castiguinho, né, velho? E lembrando aqui, é que vai ter que virar um ovo cru, né? É ir e volta. Bora lá. Bora, bora, mano. Agora aqui vai ter jogo. Aí o Miranda, zagueirão da equipe da Inter, bora lá. Aí, galera, eu vou tentar buscar a vitória, porque eu não consigo ganhar dele, que ele é muito bom e eu não sei jogar muito bem. Então, lá aqui no meu canal é um jogo que eu escolhi, né, velho? Nós podemos fazer isso mais vezes, só que, claro, com outros jogos, mano. Então deixa o like aí, que se tiver muitos likes, mano, nós vai trazer mais vídeos dessa forma. É claro, sempre com um castigo pro perdedor. Vamos, já quero rodar a bola aqui, bora. Bora, vai. Bola rolando. Vale a pena dizer que eu não joguei nenhuma vez com o United nesse FIFA 17. Eu acho que eu vou ir bem mal, né? Rashford. Não. Olha o Rashford. Não. Ele tá vindo para o ataque. O Ibrahimovic passando aqui. Gol do Manchester. Aos 5 minutos. Nós marcamos. Olha, os caras já começaram bem, mano. Já começaram bem. Então tu não. Então não serve, né? Eu não consigo. Olha, aqui, ó. Toma. Quase, quase. Perisic. Chegando. Bora. Bate. Chuta. Ah, moleque. Meu agora pai, nossa, que isso? Ah, é o Icardi. Olha, olha lá, olha lá. Toma. Olha, o goleiro pegou. Não, não, não. O Rashford não chegou a tempo, mano. Olha, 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 olha. Eu não sei dar esses dribles especiais. Tira! Nossa! Ai, Ibrahimovic, cara. Marca o gol, velho. Ah, boa! Putz merda também, né, velho? Bora ver! Ai, tá. Não, tá livre! Ai! Geia, velho. Ah, não. Bate! Boa, ah, na mano. Barreira, velho. Na boa. Zaga, na zaga. Olha isso. Toma. Olha. Então toma, filhão. Aí do. Toma. Eu consegui nem pegar a bola. Randanovic. Oh. Ah, o cara quase quebrou a perna. Oh, agora ele entra de novo. Chega no pé do palácio. É só bater. De Gea. Boa, garoto. Goleirão, mano. Over 90, velho. Não, não vai fazer igual assim, não, cara. Bora que estamos sozinhos. Ai. Era bonito, ele perdeu a bola. Vixe. Vixe. Vixe.
Agora vem cardio. Ah, não, mano. Os caras dão cardio. Só bater. Boa, DJ. Olha, olha. Como assim, mano? O cara vai com carinha boa. O cara deixou a bola, tio. Toma. Toma. Olha. Boa. Ah, não, tio. O cara tá pedindo corpo. Ah, não. Boa. Não. Boa. Ah, moleque. Eita, capote. Sai, goleirão. Ah, não. Golaço. Ah, agora que eu ia brincar um pouco, mas beleza. Tá com o Diego. Final do primeiro tempo, 1-0, cara. Bora, bora pro segundo tempo. Até que tá divertido, tá divertido. Vem. Deixa ele brincar, deixa ele brincar que ele perde a bola. Agora. Boa, pênalti. Não foi nada. Oxi. Bateu. Ele tá muito emocionado, cara. Olha os lances que... Cara, que jogo mais bizarro. Ah, mano, o cara não pega. Boa. Ah, você tá de brincadeira também, né? Opa, calma. Ah, os caras tão se atropelando. Ah, não. Deixei no chão, deixei mais outro. Agora é só bater. Tu não faz o gol, mano. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque. Tá bonito de ver. Nossa, você quer ser bom. Andanovic. Esse é bom, hein? Tô cercando, cerca, cerca bem. Ah, beleza, beleza. Bola embaixo. Bateu. Boa. Sobrou. Vixe, eu senti uma pressão pro goleirão, mano. Não, vai até lá, duvido. Vai, vai. Putz, muito ruim, tio. Toma. Ah, o cara não aguentou, mano. O cara não aguentou. Ah, isso mesmo, tá driblando muito. Ih, é fim de papo, parece que alguém vai comer ovo. Não, ainda tem o jogo de volta. Jogo de volta. Beleza, já dá. Não, vamos mudar os uniformes. Bora pro jogaço, no segunda mão, velho. Segunda mão agora, Manchester e Inter. Agora dá. Agora dá pra vencer, ó. José Mourinho é o treinador, bora, mano. Agora vou rolar a bola. Agora não confundam, eu tô de azul e ele tá de branco. Não. Ah, não, moleque. Começou já errado, já. E o cara tá muito... Não. Muito rápido. Ibrahimovic... Ah, não. Não tava... Engole a câmera. Não, viado! Ai, faz o gol! O Henrique! Ai, tô muito... Ah, mano, não tem como não, mano. Nem assim tu faz, cara, mano. Olha o zagueiro, mano. O zagueiro tá brincando. Olha! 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 Toma. Agora vem. Agora vem, não tem brincadeira, Matheus. Como assim? Cara, tu não faz o gol, velho. Ah, não, não. Sem querer, velho. Sem querer. Vamos. Pega! Boa! Olha isso, já era. Ah, oh, moleque! Não! Não vai! Não acredito! Vai! Ah. Não, vou tomar o gol, tio! O goleiro não encaixou, não! Tira! Tira, zaga! Ah, velho! Opa! Agora vê! Nossa! Na trave! Nossa! Não, tá dando muito rebote. Mete a bomba! Ai! Pegou no travessão, cara! A bola raspou, velho! Boa! Vamos, Gabriel! Bateu! De novo! Mano, eu não tô deixando ele fazer, tipo, tanto ataque, mano. Mas não é possível que o cara não faz um gol, mano. Os caras também... Toma! Agora vai! Agora vai! Goleiro! Da falta, desgraça. Ah, já era. Já era, mano. Da graça não, mano. Gol do Manchester United. Poupou. Olha lá. Deve, moleque. Aí sim. Tá lá, garoto. Tá lá. Mano, chutava várias, não era gol. Ele chuta só uma, tio. Mano, o futebol pune, cara. Tu não faz o gol, o futebol pune. Calma aí, galera. Eu vou fazer um bagulho aqui, mano. Vou ajudar meu parça, velho. Não sei se é o goleiro que tá catando, então eu vou botar... Beleza, vou botar o Rooney no gol, cara. Vamos ver se o cara faz o gol pela... O Rooney vai ser o nosso goleiro, mano. Não, vou botar o Romato. Vou botar o Rooney no... Olha isso. Não, boa. Não. Vai. Bate. Rooney! O carinha conseguiu catar, mano. Bate. Rooney! Vamos ver se ele também tem habilidade na linha.
Claro, ele é jogador, né? Não reflete o número de finalizações. Olha aí, Caio. Dá o... Não, Caio. Não! Oh, até que enfim, Gabriel! Mostrou, até que enfim, mano! Isso! Não, cara! É o Rooney, Gabriel! Vai, dá um carrinho, vai! Toma! Ah, vai falar que é cartão! É cartão! Sentou no colinho dele! Olha isso! Tá lá! Como é o nome dele? Giovetti! Olha lá! Olha como ele ficou! Giovetti! Ah não, goleiro! Gol de quê? Giovetti! E o Betite marcou o gol. Agora já era. Toma. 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 Gol! Beleza, beleza. Vou virar esse jogo rápido. Vai, vamos nessa. Bora, bora. Aí, vamos lá, galera. Olha lá, olha lá. Não dá, não. Toma, moleque. Pega a bola ali. Dá pra outro. Dá pra outro. Vai. Ó, oh, moleque. Nossa! Calma. Que foi o Gabriel Barbosa. Ah, não. Disputa de pênaltis. Empatou. Ah, não, é mesmo. Tem que ter empate pra ser disputa de pênaltis. Ixi. Bora, galera. Nós temos que fazer outro jogo, né? Nós empatou de propósito aí. Para ir para os pênaltis. Olha, bora lá. Pênaltis. Gol de ouro. Gol de ouro não. Vou colocar o Gabriel, não. Primeiro os mais ruins. Bora, bora. Primeiro cobrador é o Rashford. Olha o Rashford. Vamos lá. Goleiro! Rápido. Errou! Rashford. Ai, não sei bater. Oxi! Ai, como é que é, louco? Foi pra frente, foi pra alguma direção. Mas meu carinha foi sozinho. Bora lá, olá. Goleiro! Tá lá, moleque. Eu te expliquei, cara. Mano. Ah, moleque! Ah, cobrou para, gol, mano. Cobrou no gol. Vai. Também não sou bom, cara. Ah, boa. Isso é muito ruim, tio. Aí veio um saldo na cobrança. Tu entendeu, né, como é que se cobra? Cobrou! Nossa. Nossa, agora é o Ibrahimovic. É o pênalti que pode levar a vitória. Cobrou! Tá lá, moleque. Teve nem graça, tio. Sai zebra, que hoje não teve zebra não, mano. Hoje não teve zebra. Tá lá. O Manchester United de Manuel é o grande vencedor. E é claro que não vai comer ovo aqui hoje. Aí, galera, vamos acabar. Agora vocês vão se ligar aí no castigo do Zaira aí comendo um ovinho cru, né? Não deixa de passar lá no canal dele e ver o desafio que ficou muito legal, cara. É no Call of Duty. E aqui, é claro que o grande vencedor sou eu. Então se liga aí no grande castigo. E galera, deu a lógica, né, mano? Agora chegou a hora o Zairo virar o ovo cru, né? Então bora, mano. Minha ferramenta pra quebrar o ovo. Bora, segura aí. Calma aí, segura aqui. Ai, que bosta. Agora segura o copo. Nossa. Ai, cara. Vai. Foi. Agora só quebra aqui e vê se não queria chegar na minha mão. Nossa. Vai, bora. Agora chegou a hora. Esse é o castigo que eu perdi, né? Vou ter que fazer. Ó, mostra aqui. Aqui, ó, só pra vocês verem que não tem nada, né? Tá cruzão mesmo. Agora vai. Agora bebe. 5, 4, 3, 2, 1. Ai, chega. E aí? Olha o cara que sentiu gosto. E aí, cara? Tem gosto de bosta. Qual é a sensação? Fala aí. Fala qual foi a sensação. É. Gosto horrível de tipo uma massa assim, mano. E bem estranha.
Beleza, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido aí, mano. Vai, fala aí pra galera se inscrever no teu canal aí, né? Deixa like aí, mano. É sério, velho. Esse bagulho não é bobeira, não, tio. Pensei que o negócio ia descer muito rápido. Eu tive que forçar, mano. Quase dei vontade de vomitar. Então, passa lá no meu canal, Titânio dos Games. E se inscreve lá, dá like nos vídeos. Dá essa força aí pra mim. E aí, se inscreve também aí no canal do Manuelba. Valeu! Calma, vocês galera, lá no meu vídeo, lá. E galera, vou falar pra vocês que lá no canal dele, mano, nós vamos fazer um jogo que eu sou bem ruim, então se fosse vocês não perdia, né? Então, vamos deixando mais um vídeo por aqui. Se inscreve aí no canal, clica aí no gostei. Até a próxima e falou!